crianças, tudo bem? Vocês estão bem? Quero ver um sorriso. Um sorriso nesse rosto lindo. Ah, sim! Ficou bem melhor. Tô gostando de ver. Isso! Agora a Prodai quer saber. Fizeram as bandeirinhas? Eu vi algumas bandeirinhas e eu achei lindas. Fizeram a obra de arte? Colaram as bandeirinhas lá na folha do papel, fazendo uma obra de arte igual Alfredo Volpi? É? Ai, que legal! Assim a Prodai fica muito feliz! Isso! E hoje Prodai arrumou o cabelo de novo, colocou uma roupa bonita, porque ainda estamos festejando Festa Junina! E vai ser muito legal e divertido essa semana. Lembra que a Prodai falou? Não esquece de arrumar as fitas para o cabelo, separar um vestido bonito, que quinta-feira tem a nossa festa. E eu quero ver você bem linda, dançando. Isso aí, já vai convidando alguém para dançar com você. Combinado? Então tá bom. Ontem nós fizemos as bandeirinhas. Hoje a Prodai trouxe outra coisa que representa e não pode faltar as festas de junho, a festa junina. Tentem adivinhar o que é. Vai pensando, o que será, o que será, o que será? Olha o que a Prodai tem aqui. Que é isso? Uma fogueira! Uma fogueira aqui, uma fogueira aqui. Duas fogueiras. Amarelo com laranja. Vermelho com amarelo. Duas fogueiras diferentes, com madeirinha aqui, madeirinha aqui. A fogueira é feita com madeira e fogo. Ui, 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 bem perigoso. O fogo queima. Ai, já pensou em encostar o dedinho no fogo? Não, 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 não. É muito perigoso. Por isso, criança não pode ficar perto do fogão. Perto do fogo. Isso. Quando mamãe está fazendo comida lá no fogão, não pode chegar perto que o fogo queima. Combinado assim? Então tá bom. E hoje eu veio contar para vocês que nas festas juninas sempre tem a fogueira, porque o mês de junho é um mês que começa o inverno. E o inverno é frio, muito frio. E então eles fazem a fogueira para esquentar, para ficar quentinho, gostoso. E a festa acontece ao redor da fogueira. Olha só, por isso que a Pro fez as bandeirinhas. Isso! E as pessoas ficam dançando próximo da fogueira. Isso, para se aquecer. Nas festas juninas daqui, não se usa mais fazer fogueira assim, porque o fogo é perigoso, né? Por isso que a gente faz a fogueira de mentirinha, para lembrar que é bem tradicional nas festas juninas a fogueira. As fogueiras no ar livre, nas festas ao ar livre, ainda pode fazer uma fogueira assim, mas com bastante cuidado. Isso mesmo. Prodai vai colocar uma musiquinha para vocês lembrar da fogueira. É bem linda. Eu vou colocar aqui. Escuta lá. Gengibre no quentão, no quentão, no quentão. Dança aí! O mundo vem dançar lá no céu. Vem descendo, serena devagar. Sua bênção para nos abençoar.
e vem comigo dançar. Viu que legal? Tem outra musiquinha bem linda que a gente canta que lembra a fogueira. Escuta aí. Pro vai colocar. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Gostaram? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou, meu amor. Que linda a nossa fogueira, né? Então, para hoje, nossa atividade de hoje vai ser fazer uma fogueira. A fogueira que é muito tradicional nas festas juninas. Isso! Prodai trouxe uma dica de como fazer. Prodai tem aqui no chão, ó, Pro vai pegar. Nós podemos desenhar a fogueira e deixar a criança pintar. A Pro fez o desenho da fogueira aqui, daí a gente põe a tinta e deixa a criança pintar as madeirinhas e o fogo da fogueira. Como também, olha que legal essa, desenhar a fogueira, o contorno da fogueira em um papel, recortar a parte de dentro também, fazendo o contorno. E olha só, as madeirinhas, você pode pegar pedacinhos de papel marrom, recorta e deixa a criança colar aqui embaixo. Prodai colocou com fita, se a Pro virar assim, ó, Prodai colocou com fita, para ficar preso ali. Você pode colocar com fita durex, que é transparente, daí você pode colar por cima também, que daí vai ficar transparente e não vai aparecer. Como a Prodai não tinha fita durex, a Pro fez com fita branca, ó, fita crepe, daí a Pro pôs por trás. E dentro do pacotinho plástico, nós vamos colocar uma colher de tinta amarela e uma colher de tinta vermelha, porque a nossa fogueira, ela é o fogo, na verdade, ele é a mistura do amarelo com o vermelho, ele fica laranja, isso, às vezes mais amarelo, às vezes mais laranja, às vezes mais avermelhado, isso. E aí a gente vai fazer aquela técnica que a Pro já ensinou, que é usar a força muscular dos nossos dedinhos para espalhar essa tinta, ó. Pressiona e empurra, pressiona e empurra, ó. Viu que vai ficar bem linda. Pressiona e empurra e vai puxando para fazer a nossa fogueira, ó. Conforme você vai puxando, vai passando o dedinho, a tinta vai se espalhando e a nossa fogueira vai ficar assim. Olha que linda essa fogueira. Ficou linda, né? Verdade. Então, esta é uma técnica onde a gente vai trabalhar coordenação motora fina e a força muscular dos dedos, ó, para espalhar a tinta. Isso, igual aquela outra atividade que a gente já fez. Lembram que tinha que espalhar a tinta dentro do pacotinho plástico? Isso, vamos trabalhar com esta técnica de novo. E, como toda festa junina, tem fogueira, que a Pro mostrou aqui a nossa fogueira, olha que linda que ficou. Tem também caipira e caipira. Menina caipira, menino caipira. A Pro deixou como segunda sugestão, a gente fez a fogueira. Como uma segunda sugestão, não precisa fazer, mas quem gostaria de fazer,
que tem criança que já se interessa em fazer outras atividades, já tem concentração maior para fazer mais do que uma atividade por tarde. A Pro sugeriu fazer uma caipirinha. Isso, uma menina vestida de caipira, olha lá. A Pro fez com a impressão, já que a gente vai trabalhar com tinta para fogueira, com a impressão da mão. Prodai passou tinta na mão da Prodai, colocou ali e fez o vestido da caipira, olha só. Colou alguns lacinhos, vocês podem fazer alguns desenhos com tinta ou já pintar colorido à mão e colocar ali. Olha só que bonito que ficou. Aí vai fazendo os detalhes. Prodai fez o rosto, os laços no cabelo de trança, que nem a Pro fez assim, um chapéu, as botas e faltou o quê? Os braços, que a Pro ainda não fez. Mas daí você, lá na sua caipirinha, você vai fazer todos os detalhes que faltam. A Pro deu a ideia de fazer o vestido. Agora o rosto, os braços e a perna, aí fica da sua criatividade, com a ajuda do papai e da mamãe. Combinado assim? Ou do responsável que vai te ajudar. Nossa atividade de hoje era essa. Espero que vocês se divirtam. Lembrem de ouvir as musiquinhas e já ensaiando alguns passinhos de dança para a nossa festa de quinta-feira. Combinado assim? Pro vai deixar tocando aqui a musiquinha. Pro vai dançar mais um pouquinho do Pula Fogueira. E até quinta-feira. Prodai manda recadinho para a mamãe para combinar como é que a gente vai fazer nosso arraiá. Tá bom? Um beijo. Prodai vai ficar dançando aqui. Eu quero ver você dançando aí. Vai dançar? Vai? Não. Como não? Vai dançar sim. Vamos dançar bem bonito. Prodai quer ver você dançando. Combinado? Eu danço aqui, você dança aí.